que antigamente muita gente fazia. Muita Nós, gente? Muita gente fazia. Quase todo mundo que morava na roça fazia rapadura. Uhum. Depois que foi acabando e... Mas eu ainda, pra mim, é o trabalho meu que eu adoro mesmo, eu gosto a muito. Senhora gosta. E quando a senhora vê os seus filhos querendo fazer isso, o que, que a senhora sente? Eu incentivo bastante eles. É. Falo pra eles, vão em frente que vocês não vão se arrepender. Um trabalho difícil, não é fácil. Porque tem corte de cana, tem, né, é um serviço pesado. Mas é muito um serviço que vale a pena, viu? Uhum. Vale a pena, que você me ajudou muito. Falar em serviço pesado, eu vi que a senhora que estava moendo a cana aí, com esse tanto de homem aí. É, deixaram... Não, mas é pra mim, o meu gosto é fazer essas coisas, eu gosto muito. É. Eu sinto eu não poder ter mais força pra gente trabalhar mais, né? Uhum. Mas isso aí foi tudo minha vida. Tem dia que eu vinha sozinha aqui, que eles vêm tipo, sair trabalhar pra um lugar, pro outro, eu que moia a cana, eles vinham, chegavam um só na hora de descer o forno. Mas eu fazia sozinha. Tá. E adoro esse serviço. O trabalho meu é tudo pra mim. Uhum. E a senhora já plantou cana, não? Já. Plantei muita cana. Já. Hoje em dia, nada disso mas já faz, né? Mas já plantei muita cana, já cortei muita cana pra fazer rapadura. Uhum. Aquele morrão do ar, lá no morrão, era tudo meu sogro. Lá tudo era cheio de cana. Uhum. Então, dali que vinha cana pra gente fazer rapadura. Era o carro de boi, né? Que a gente ia buscar cana. Ia no carro de boi. Carro de boi. Parece que o carro de boi tá aí ainda, tem um ano. Tem o carro, só não tem os boi, né? Os boi já não... Tem os boi. Eu falei que já podia até amansar uns bezerros pra ajudar, né? É, né? Eles podiam amansar os bezerros pra ajudar, porque o carro tá aí. Mas isso aí vai ficar pra relíquia, meu. Mas a turma parece que tá preferindo trator do que carro de trator, boi? Trator, é. Por que será, né? Ah, vai tudo facilitar mais, né? Dona Terezinha, hoje aqui nós estamos fazendo rapadura e vai fazer uma rapadura com abóbora, é isso? Isso. Como que a senhora aprendeu a fazer essas coisas, Dona Terezinha? Olha, eu casei vai fazer agora que é 50 anos de casado. Então eu casei, logo em seguida eu comecei a fazer rapadura junto com a minha sogra. Uhum. A senhora tinha quantos anos quando tinha casou? Tinha 17 anos. 17 anos. E a senhora que quis aprender ou ela que falou assim, ó? Não, eles faziam. Daí a gente também já quis aprender também, né? A senhora é curiosa. É, então. A gente quis aprender também. E uma coisa que era pro trabalho da gente, então eu casei e já entrei no trabalho. Uhum. Né? Daí o trabalho era fazer rapadura. Fazia rapadura, fazia farinha de mandioca, não chegava lá, fazia antes de eu casar. Mas aí a farinha já tinha parado de fazer, né? Então, o trabalho da família do seu marido, era, como é que é o nome dele? Era Alfredo dos Santos. Alfredo Santos. É. O trabalho da família do seu Alfredo era esse, era então? Era esse, fazer rapadura e pinga, né, que eles faziam também. Ah, fazia pinga também. Fazia pinga Santos. Ô, Dona Terezinha, a gente é difícil encontrar quem faça hoje, assim, desse jeito que vocês fazem, que difícil. Pega a cana e tal. É difícil. Por que a senhora acha que está acontecendo isso? Ah, eu acho que o pessoal também não tem, sei lá, não gosta de serviço muito pesado mais, né? E esse serviço é pesado, serviço não é fácil, não. Mas não é tudo, é muito pouca gente que faz hoje em dia. Muito foi embora para a cidade, muito, né, deixou de fazer. Vamos voltar então para rapadura. Nós vamos fazer rapadura e rapadura com abóbora, é isso, né? Isso. Tá. Vamos fazer um geral das etapas dos processos. Corta a cana, moe a cana, coloca ali nos tachos. Isso. E depois? Ah, daí a gente ferve, daí vai num ponto ela deve suspender, né? Porque ela é só o melado. Começa a formar o melado. Daí já tem que ter cuidado pra não derramar. O que, que é suspender? Ah, o melado vai formando e vai, se deixar, derrama tudo. Ah, suspender é derramar, então, é, papai. Derrama. Tá. Então a gente tem que ter cuidado. Daí quando parar de suspender o melado, daí já tá quase na hora de dar o ponto. Uhum. Daí a gente dá o ponto na água, né? Dá o ponto na água. Na água. Daí se tiver dando, fazendo aquela balinha na água, pode tirar. Aí tem que bater, pra daí ela firmar pra gente formar. Tá, essa é a rapadura. A rapadura. Tá, as duas. A rapadura com abóbora é a mesma coisa. Também é a mesma coisa? Mesma coisa. Mesmo que esteja misturado com abóbora? Mesmo. Às vezes com bastante abóbora até não suspende muito, não, né? Suspende muito. É, porque a abóbora segura não deixa. Um pouco, segura. Né?
Mas as duas rapaduras são quase a mesma coisa. Tá, eu não entendi a diferença do ponto do melado e o ponto da rapadura. Como que é? Então, que do melado, para tirar o melado, para tirar o melado, para engarrafar, daí é quando parou, já tem que tirar. Parou de suspender, isso, já tem que tirar. Tem que tirar o melado. E agora, para dar o ponto, para rapadura, tem que mais um pouco, para daí dar o ponto tem na que água. Tem que fazer aquela balinha que isso, ela falou. Isso, tem que dar o ponto na água. A senhora coloca num prato, assim, como é? É, na cuia, né? É na cuia. A cuia é o principal de rapadura. Ah, aquela cuia é do quê? É de cambuca. É de cambuca. Vem de cambuca. Ah, tá certo. Vocês que plantaram aquela... Não, aquela foi comprada em São Luís. Foi comprada em São Luís. Aí, depois disso, o que que vocês... por exemplo, a rapadura, vocês vão colocar numa forminha, na isso? Forma, isso. Lá tem as formas ali também, muito antiga. Uhum. E põe nas formas. É. E daí põe daí a gente, quando tiver quase firmando a rapadura, aí põe nas formas. Põe nas formas. É. Daí acabando de fazer também, a cana sendo boa de ponto, né, que é, tem cana que já é, não dá um ponto bom, né? Daí já dá a rapadura mais macia. E ter essa rapadura boa de ponto, daí ela dá a rapadura. Mais firme. A firme no instantinho. Daí acabou de informar, já dá pra tirar a forma. Desinformar, né? E como é que a senhora conhece uma cana boa e uma cana ruim? A senhora sabe? É o lugar da cana. É o lugar? É o lugar. Eu acho que aquela cana uva é a melhor cana para dar rapadura boa. Ah. Dá clarinha e dá rapadura boa. Essa uma vertioga também que veio hoje, que é cana caiana, né? Ah. Essa também, quando ela tá num lugar bem bom, ela dá uma rapadura clarinha também. O que que é lugar bom? É não sendo na vargem, esterco. Esterco não dá rapadura boa de jeito nenhum. O que que acontece quando bota? Ah, dá salitrada, né? Dá salgada. Dá salgada? Dá. Salgada e ali não dá ponto. E não dá ponto. Não dá ponto. Não. Ah, tá certo. Agora a cana de morro é garantida. É a melhor. É a melhor. Cana de morro é melhor que cana pra gente fazer a rapadura. Então a cana número um é cana de morro e cana uva. Isso, a cana uva é a melhor cana pra rapadura. O Léo tava me contando uma história que tem que colher a cana e não pode deixar muitos dias. Não. O que que acontece? Ah, daí ela não dá ponto também. Se deixar muitos dias. Não dá ponto. Depois de colhida? Não. Tem que ser o máximo uns 2-3 dias. 2-3 dias. Daí ela fica boa, mas passou, uhum, começou a ficar uma semana. Já não precisa nem fazer, que não dá ponto. Tá certo. Não dá. Terezinha, vem gente comprar aqui na sua casa? Vem, passa muita gente comprar. É, mas eles já sabem, né? Porque não tem placa. É, pessoas que já sabem, né? Que a gente fazia há muito tempo. E agora vem e passa, mas não tem, porque não estão fazendo sempre, né? É. Mas agora tá começando a fazer bem, daí vai ter bastante freguesia passando aqui, viu? Vocês vão começar a fazer de novo, então. Até de São José dos Campos vem uma mulher e leva bastante. Então eu posso colocar o número do telefone de vocês agora? Pode colocar o número do... Ai, mas eu próprio não sei o número. O do Léo? Do Léo. Não, mas eu tenho. É? Então, pode ser o dele. Então, ó, o número é esse número que tá aparecendo aqui embaixo. Vocês podem ligar e vai falar com o Léo. Com o Léo. E melhor encomendar, né? Encomendar. Se quiser melado, encomendar o melado, porque o melado a gente não tira sem encomenda, né? Sem encomenda. É. Porque o melado estraga mais fácil? Estraga mais fácil. Tá. Então o que que vocês fazem? É melado, rapadura, taiada... Taiada e pé de moleque. E pé de moleque. São os carro-chefe daqui. Isso. Então tá bom. Ô, dona Terezinha, a senhora tá fazendo a rapadura lá e dá tempo de fazer almoço ainda? Como é que é isso? Corre um pouquinho, mas dá tempo. Dá tempo? Dá. O que que a senhora fez de almoço aí pra nós? Ah, eu fiz uma salada de alface, feijão, arroz e uma carne de porco. Ah, aquela carninha que a senhora tava mexendo, né? É. Posso filmar a carninha lá? Pode. A senhora chamou na hora certa mesmo, viu? Que eu tava com fome. Não, mas ela já tá passando da hora. Falou. O prato tá na mesa lá? Eu vou me servir, pode deixar. Isso, pode se servir aqui no fogão.
mas que gostosa que é essa comida na roça. Obrigado, dona Terezinha. Valeu. Carne de porco, ó. Uma delícia. Terminada a rapadura e a rapadura com abóbora, eu vou ter que experimentar para vocês saberem que gosto que tem, né? Primeiro eu vou experimentar a rapadura pura. Macia e com gosto de açúcar, que não é artificial. Porque essas rapaduras que a gente compra por aí, vocês olham no rótulo, tá escrito que tem açúcar, e essa aqui é só cana. É outra coisa. Vocês têm que experimentar para saber. Vamos experimentar agora com a abóbora. A abóbora é mais macia ainda e tem um gostinho de abóbora, de doce de abóbora no fundo. Gente, é uma delícia. Só experimentando para saber mesmo. Obrigado, Moisés.